todos os jogadores por ali. O Nil completamente isolado, tá longe da sua equipe. E agora, o Ranger vai tentar esmaitar o Baigon. Será que ele consegue o roubo? A situação vai se complicando. Acabou que é o roubo, o Barão focado. Roubou! Barão! Acabou um roubo, um objetivo e devasta a Redemption!